Eu já tinha sorteado, antes de jogar aquele competitivo, um inscrito. E agora a gente sorteou o segundo. Então a gente vai depositar na conta de dois inscritos agora, em sequência, aqui no CSGO.net. Primeiro na conta do Lucas, depois na conta do Uguizeiro. Ó, Clã, uma conta virgem no CSGO.net. Nunca fez nada aqui, velho. Vamos lá, cupom sorte, 40% de bônus. Vamos começar dando um chorinho invertido pra ele aqui, ó, de 30 dólares, velho. Vamos lá, Clã, sem nada ele não sai, a gente com um choro invertido, a gente vai entrar aqui na conta dele e vamos, uma caixa Saulo. A conta dele nunca abriu nenhuma caixa, nunca fez nenhum aprimoramento. Atenção, cuidado com os golpistas. Se alguém te adicionar falando na Steam, falando como administrador do CSGO.net, é uma fraude. Foi. Mac 10. Ok, a gente depositou 30 dólares e a gente tá tirando 31, tá ligado? A Mac 10 é profit. Por quê? Porque tem os 40% do cupom sorte, né? E agora a gente vai pro depósito real, 50 dólares. 50 dólares usando o cupom sorte vai para 70 dólares. Bom, posso dar a call? Tu falou que tá querendo vender, né? Pra montar um PC. Eu nem vou arriscar na tua conta aprimoramento então, velho. Porque cada centavo já vai ajudar a montar o seu PC. E tem uma caixa que aparentemente tá muito boa hoje. É a caixa Covert. Ô, Alfir, você não quer ir batalha na caixa Covert contra o Lucas, não? Tô sentindo que o Lucas vai dar um pau em tu, tá? O Alfiro tá com medo, velho. Eu vou. O DRK falou que vai. Então eu vou criar aqui a batalha, velho. Ó, a gente já garantiu 30 dólares aqui pra ele. Eu vou criar uma batalha aqui. Eu não sei se alguém realmente vai. Mas, ó, duas pessoas, pública. Vou criar uma batalha com três caixas covert. Vamos aceitar aqui a Mac 10 dele. Depois a gente até vê se ela não tá blue. Vamos ver se alguém entra aqui, velho. Será que alguém vai ter coragem? Bom, ninguém quer vir, né? Ninguém vai vir. Então eu vou abrir a caixa coverage aqui na malemolência mesmo, velho. Primeira. Não, bison não, bison não, bison não, bison não, bison não. Eu vou. Bebezão falou que vai, mano. Não vem, bebezão. Se é contra tu, vai ser logo duas. Tem mais gente querendo vir? Então vou criar logo quatro pessoas, uma caixa covert apenas. Tô depositando, ó. Tem dois aí falando que vai, ó. Dois já entrou, hein? Falta um só. Vamos, Almir, peidão. É Alfi. O Lucas Fer chamou o Alfir de peidão, velho. Aí, Alfir. Entrou o Agris. Lucas, Lucas. Lucas ganhou. Ah, DRK ganhou, caralho. Tu forrou, hein? 20 dólares virou 40, 50, quase 60, mano. Eu criei mais uma aqui então, fé. Como funciona isso daí? Quem ganhar a skin mais cara leva tudo. Ó, o bebezão entrou. Oi? Zanon ganhou, velho. 40 e poucos dó. Caralho, aqui abalou, abalou, sacudiu, balançou, viu? Os inscritos rapelaram, coitado aqui, velho. Vocês rapelaram, ele saiu com 150 real, velho. O Lucas Feira saiu com 160 conto, velho. Eles amassaram ele sem dó. Caralho, mas essa Mac 10 aqui veio bem bonita. Caralho, adesivinho legal, adesivo legal, caralho. Nossa, tinha as caixas grátis dele, né, mano? Eu já saí da conta dele, nem abri. Abre aí as caixas grátis, vê o que, que vai vir. Agora é lá na conta do Alfir, mano. Do Almir. Coloquei um saldo extra aí pra você tentar profitar. Que isso, Almir. Caralho, ele colocou aqui mesmo, clã. Ele colocou 20... 40 doll. 44. Ele colocou 44 doll. 44 doll usando cupom sorte. 40% de bônus. Eu vou colocar aqui... Irmão, já vou colocar logo os 80 de uma vez, Alfir. Que é o chorinho invertido junto com o depósito real. Eu tô maluco, velho. Cheirinho de profit, velho. Vocês estão sentindo cheirinho do quê, mano? Vocês estão sentindo cheirinho do quê? Ó. Cheirinho de profit, velho. Que drogas, o meu vizinho tá fumando um baseado. Que isso? Ô, Alfir, vai dar pra nós abrir essas caixas grátis aqui pra tu, ó. Até a águia. Ó, 173,60 é o que a gente... Mano, eu não vou vender nenhuma. Vendi uma já, mas eu não vou vender nenhuma, que depois a gente vê tudo no inventário, velho. Almireu. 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 Quando vocês falam que é pra gravar, é porque vocês têm certeza que o profit vai ser galudão? É isso? Agora a caixa águia.
Usa a voz do Profit? Ah, não, mas aí eu acho que a gente já vai estar prostituindo a voz do Profit, velho. Usar muitas vezes, tá ligado? Caralho, o Lucas Feira ali, que nós tava na conta dele agora há pouco, ganhou uma skinzinha God na caixa de graça, viu? Agora eu não tô conseguindo achar mais. Vamos ver quanto que a gente ganhou no final das contas. Ó, 6 dólar, 173, hein, Alfir? Bora. Alfir, delay. Nós tem que chegar aqui, primeira caixa que vai abrir, pá, caixa Saulo. Delay tem que ser. Nossa, tá bom. Ganhou uma Mac 10. Ela custa 30 pra abrir, né? 30. Agora, Alfir, eu quero saber o que que tu tá querendo, irmão. Peraí, pra profitar, irmão, desculpa, mas vai ter que ser. Seu Almir. Almir, velho. Agora vai, irmão. A foto do Palmeiras aí ninguém merece, mano. Agora vai. Umazinha aqui como quem não quer nada. Tá, mais uma. Tá. Mais uma. Passa, passa. Será que a gente já conseguiu pelo menos os 60? Já conseguimos 40 que ele depositou. Era isso que eu tava querendo, velho. Conseguimos 40 dólares que ele depositou. Eu quero tirar pra tu aqui, ó, Fir. É, Profit é bolso. Eu não quero que você perca dinheiro seu, não. Pronto, agora a gente vai começar a brincar aqui. Ué, aumentou um centavo ela, é? Tá lá, porra! De primeira! De primeira! Vamos! Gol! Golaço, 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 golaço! Vamos, velho! Olha isso, mano! Tá lá, a gente pegou os 44 dólares que ele já tinha depositado, pegamos até um pouco mais, e agora garantimos a luveta, mano. Eu já tava de olho nela fazia um tempo, né? Aí pegamos umas skins bem das bonitas aqui, inclusive, hein? R$166 a Mac, R$23 essa daqui. Ó, o Firo tá sem faca, mano. Será que dá pra nós buscar uma faquinha pra ele? Uma dessa daqui, ó, nesse pique. Caralho, as facas estão aumentando de preço, hein? A navaja já chegou na casa dos 80 dólares, a mais barata. Antes era 60, 50 dólares. 80 dólares a mais barata, velho. Aí, já chegou a luvinha aqui também, que vale R$400. Vamos. Mano, aqui nós vai ter que skipar uns head. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 heads esquipados. Ok, chegou a M4 pra ele aqui também. E agora? Mais um. Mais um. Mais um. Coisa boa, coisa boa, coisa boa. Vou pegar essa a Shadow Boreal Forest, mano. Tá lá. É o Almir, velho. Vaca Luva P250, gente, M4. É isso, velho. Nossa, olha esse Provably Fair. Vou até pegar um pod depois disso. Saulo, tu é pico, Kairos é buraco. Que isso, Kairos? Aí o Alfir fala... O Alfir ganhou do C a batalha e ainda tá jogando na cara, mano. Guys, vamos uma batalha? Ó, vou até entrar na batalha daqui do Sonic, velho. Vamos ver, entrem aí na batalha do Sonic, mano. Opa, a faquinha chegou. Ela veio, Minimal Wear. Testado em campo, Stat Track, coisa linda. Toda vez que tu passar ali a peixeira em alguém, vai aparecer no contador. Eu tinha cancelado isso aí, o meu saldo já foi de F. Ué, mas e se essa batalha acontecer? É, bugou. Porque o Sonic tá sem saldo, sabia que ia bugar. Vou criar aqui, ó, criei, entra aqui. Vou colocar três pessoas, que só tem três que estão com saldo, parece. Criei. E o vencedor da batalha foi Almir! Álvaro.
Caralho, o Álvaro deu um espanco em nós, tá? Não tem como pegar mais esse agente. Então eu vou fazer a boa pra tu aqui, mano. Vou pegar uma AK. Pelo menos tu fica de AK como? Bolado. Tá lindo, clã. Profitamos aqui na conta do Alfir. Essa Mac de R$166, mais essa daqui de R$23, mais essa faca de R$545, velho. Profitamos mais de R$1.000 aqui na conta dele. Coisa linda. Ainda tem uma AK aqui. Vamos colocar 8, 16, 32. Vamos colocar uns 45 conto essa daqui, né? Não vai pra mais ou menos 1.200 profit aqui na conta do Alfir. Almir. Vamos ver. Primeiramente aqui a Mac dele. Puta que... P250. Essa P250 é maravilhosa, velho. Luva. Float 065. Chama. Luvinha vermelhinha. M4. Essa M4 é meio feia, mas dá pra vender e pegar outra coisa melhor. E agora, faquinha. Toma ali. Ela é stat track, então cada vez que tu passar a lambida, fazer assim, ó, vai contar uma kill aqui pra tu, velho. Coisa linda, velho. E aqui depois tu aceita a AK, então, Almir. Tamo junto, salve, muito obrigado de coração. Tu é foda. Tamo junto, Bizeira. É nóis. Tu merece, Babi. Tu merece muito. E lembrando, vocês podem participar aí. Quem deposita usando o cupom SORTE, pode participar do sorteio das duas Alpes Medusa mais 5 facas, velho. Esqueça tudo, csgo.net. Basta depositar usando o cupom SORTE no mês de março. Fechou? Tamo junto, meus lindos. It's never late. Do it for my kids, kids, yeah, let's set it straight. Do it for your kids, kids, gotta set it straight. It's time to regulate. We need change.